Durante tina rin ruo resin rue fe se identifica operador economica at stolo resin comete irregularidade. Equipa operasional Autoridade Inspeção Fiscalização Atividade Económica Sanitária no Alimentar consegue identificar loja, quiosque no restaurante Atustolo Racing comete irregularidade. O número ne balon a IFAESA consegue processo do Ministério Público no balon selo multa. E tinha um look 2000 lira, 2022, estabelecimento neve que a minha inspeção, depois irregularidade de Ancatatama e irregularidade, quase 305, e depois halo processo mos, Bahia, Sira neve que é nessa. Viola a categoria infração, a minha processo tu irlei ne beia. O Rússi 305, né? Tinha um look, né? 305 ne beia que a minha categoria ba infração, e ne balo ba Ministério Público, balo selo multa, o coima. Ne be ke ne husi duni ai faz am inspetor geral fote decisão se ele coima o coima ne rasi ke iha 103.070 dólares me be balo ne be ke isi da uxelo e agora rauni em processo ela Ministério Público. Operador Economia Siranebe Fan Sassan li prazo estragado no inventa preço Sassan, se selo multa husi dólar reunida to dólar rihun sanulu no prisão Tinantolu. Gasparinha de Souza, Domingos Bere, Ziemen.